Grava pra mim e mandar pra minha mãe isso aqui. É biscoito ou bolacha? Biscoito recheado. Vulgo bolacha. Oi, eu sou a Gabriela Linhares, aluna do terceiro A. E a gente veio aqui hoje entrevistar o Vinícius Rodrigues. Eu sou a Clara, eu sou aluna do segundo ano. E eu vou fazer a primeira pergunta. Então, hoje você chegou já onde você chegou. Você tem várias medalhas, conquistou um monte de coisa. E eu queria saber se você sempre pensou em competir, se já tinha se visto fazendo isso, ou se você tinha outro sonho. Olha, acho que quando eu era pequeno, quando eu assistia a Olimpíada, eu até lembrei ali, falei no discurso, que eu sempre vi os atletas competindo, eu sempre fui muito apaixonado por Olimpíada, e sempre na hora do hino nacional, e eu sempre me via no lugar daquele atleta, né? Lógico, como todo brasileiro, a gente sonha em ser jogador de futebol, né? Eu nunca imaginei no atletismo, né? Um esporte que eu nem conhecia, fui conhecer só depois do meu acidente. Mas acho que desde pequenininho já tinha aquela vontade, aquele sonho de representar o país, né? Eu sempre vi o Ayrton Senna ali, as corridas, e sempre fui muito fã de Olimpíada, né? Mas a prova em si, me vendo uma pista de atletismo, nunca imaginei. Mas sempre tive aquele gostinho de, pô, um dia eu quero representar o meu país de uma forma, né? Meu sonho inicial era ser soldado, aí tive que me reinventar e virar esse sonho pro modo atletismo, que foi uma das melhores coisas que eu fiz. Você participou nas Paralimpíadas de 2015 e de 2021. E eu queria te perguntar qual a diferença que você sentiu, assim, entre as duas. Olha, a primeira, na verdade, foi... Acho que ninguém nunca nem reparou nisso, mas foi minha primeira grande frustração, sabe? Do meu acidente até os Jogos do Rio, 2016, teve 2 anos. E eu botei na minha cabeça que eu ia para os Jogos do Rio, né? Pô, Olimpíada em casa, uma experiência única na vida, nunca... E acabou que por 2 décimos de segundo, né? Eu tinha que correr 12,60 na época. Eu tinha 13 segundos ainda. Mas na época eu fiz 12,80. E acabei me qualificando em 8º no mundo. E para ir para os Jogos eu tinha que estar entre os 6 do mundo. Então acabou que sendo minha primeira grande frustração, acho que como atleta, né? E, inclusive na classificatória, tipo, minha filha estava nascendo. E eu deixei de ver minha filha nascer porque eu ia competir no outro dia. Então, acho que nesse dia eu cheguei com muita vontade, muito querendo demais e acabei queimando a largada. Então foi um dia bem ruim pra mim. Tipo, não perdi a Olimpíada, perdi os Jogos, perdi de ver minha filha. Então foi um episódio não muito bom. Mas eu usei essa raiva, essa decepção aí como combustível, sabe? E no ano seguinte eu já bati o recorde mundial, né? E pude aí garantir minha vaga pro Mundial de Dubai. E acho que é isso, né? E depois pude vir agora falando de Tóquio, né? Teve todo esse contexto de cancela jogos, vai ter, não vai ter. E treina escondido, treina... Eu tava me sentindo o Batman, né? Eu tava treinando na Batcaverna, escondido. E falava, pô, eu tomei um ataque na minha estreia, vamos dizer, né? Meu primeiro mundial, eu peguei um bronze com a largada não tão legal e... Foi minha primeira competição, né? Então peguei um pouco leve comigo, que eu também tinha que viver aquilo e aprender. Mas dentro do Vinícius competidor ali, não tinha como, eu já tava... Ah, é, peguei um bronze, então tá bom, vou voltar e vou amassar vocês. E fiquei com esse combustível durante esses 2 anos de quarentena e esperando ter a minha revanche contra os caras que me ganharam em Dubai, né? E chegou Tóquio, né? Depois de 2 anos sem competir, eu tava sem ritmo de prova total, mas era na raça, né? Ainda mais vivendo no Brasil, a gente estava muito tempo atrasado em competição, a comparação ao pessoal da Europa que estava competindo e tal. Mas eu entrei lá com a minha cabeça de, pô, eu descalço, não tem como, esses caras não vão me ganhar. Eu vou pegar esses gringos. Então, entrei na prova assim. Lógico que foi um pouquinho meio triste, né? Estádio vazio, treinei 7 anos para chegar lá e meus segundinhos de glória e não estava como eu queria, mas... Foi uma experiência muito bacana de poder vivenciar isso daí, poder subir no pódio, né? Foi o primeiro pódio da minha categoria no Brasil.
E vamos continuar aí, que Paris está chegando, tem o próximo Mundial. E foi só o começo. É, a gente sabe que a sua maior inspiração é a Teresina Guilhermina. E eu queria saber por que que ela te inspira tanto e por que ela te fez começar a competir. A gente tem uma história muito bacana, porque eu não conhecia ela como Teresinha. Eu fiz um trabalho voluntário, duas semanas do meu acidente. Era um trabalho para a igreja. Eu estava entregando água, carregando água, e a Teresinha ficou num outro setor lá, fazendo oração e tal. E a gente nos conheceu. Aí tem uma foto do grupo todo reunido, ela estava numa ponta e eu em outra. Mal eu sabia que duas semanas depois ela ia chegar no quarto no quarto do hospital que eu tava. A gente tinha um amigo em comum que falou: ó, o Vini sofreu um acidente. E ela falou assim que na hora que ela soube do meu acidente, ela sentiu que ela tinha que me visitar. E ela é deficiente visual, né? Foi lá com o guia dela. Ela me chegou com um moletom que, inclusive, eu vi o Cielo usando na Olimpíada, né? Aí na hora que eu vi aquele moletom ali, eu já... Pô, já fiquei feliz, né? Aí ela me entregou de presente, falou: ó, esse presente é teu, eu usei ele no meu pódio em Pequim. Aí eu falei: nossa, negócio, eu já botei já lá o moletom, já fiquei, já até arrepio. Eu me senti super-herói aquela hora. Falei, então acho que foi algo que fez, naquele momento ali de muita tristeza, que poderia ser, eu acho que um momento de... Ah, foi um marco na minha vida, né? Você, com 19 anos, você se vê inteiro, ativo, correndo pra lá e pra cá. Sempre fui um cara vaidoso. E você acordar sem uma perna... Acho que a Terezinha ter aparecido ali foi a luz no fim do túnel, né? Eu falo que no momento mais escuro da minha vida, quem me deu a luz foi uma cega. Então, ela chegou ali como... Eu falo como se fosse um anjo me iluminando. Falou: ó, vai pro esporte, que isso aqui vai ser a sua... Foi a minha chave. Então, a partir dali, quando ela saiu do hospital, eu já sabia que eu ia ser atleta. Falei: pô, vou ser atleta, vou correr. E ela me mostrou lá, mesmo deficiente visual, ela botou lá, falou com o celular dela, mostrou a prova que era minha, né, de Londres. Foi onde eu vi o Popov, que é o alemão, que também é um do meu padrinho. Eu falo que os dois são os padrinhos mágicos meus, né, os dois campeões, e recordista mundiais e medalhista. Falei: tô com dois padrinhos bons, não tem como dar ruim, né? E através do vídeo dela eu já vi ele, né? Eu acho que eu sou um cara muito de ação e reação, né? Pô, ela me mostrou ele, eu fui lá atrás dele. Falei: cara, eu perdi minha perna, tô dentro do hospital, como que eu faço pra correr? Aí eu fui lá no Google, traduzi no alemão, mandei pra ele no Facebook. Pô, dentro do hospital. Aí uns 3 dias depois ele me respondeu. Ele falou: ó, conheço uma clínica em São Paulo, eles podem te avaliar. E eu vim de família humilde, né? Minha mãe tem um Fusquinha, só meu pé custa 15 mil reais. E eu falei: e agora, né? Aí eu tava naquela toda, aquele vamos fazer uma vaquinha, o que, que a gente vai fazer e tal. Eu falei: mano, eu confio em Deus, né? Acho que minha família e a fé foi algo que me ajudou muito. Ainda mais nesses momentos aí de dificuldade que a gente tem na vida, que é só nós e Deus. Então a oração que eu fiz foi assim: se o seu Deus do ouro e da prata, você vai me dar essa prótese. Né? Eu não vou fazer algum tipo de rifa, não. Eu acho que eu tô mendigando a minha fé, sabe? Aí eu botei minha fé em ação e, mano, ele me respondeu. Aí as portas começaram a se abrir. Eu vim pra São Paulo, né, de muleta com a minha mãe, com vaquinha e tal. Aí o alemão, que foi o que eu vi no vídeo, 5 meses depois, ele tava aqui no Brasil e fez um evento com 10 amputados. E eu tava no meio desses 10 aí. E a gente colocou a prata de corrida. Me senti igual aqueles cavalinhos quando nasce, assim, sabe? Aí na hora que eu montei em cima da prótese, ele me vi no espelho ali. Aí eu chorei igual uma criança, falei: mano, o bagulho é isso, é pra mim, sabe? Aí eu grudei com toda a energia que eu tinha e empenhei o meu melhor. Foram 6 anos ali até chegar no nível que eu queria, mas cheguei. Agora me manter, né? Que tenho 5 anos aí que eu já sou líder do ranking mundial e vou dar o meu melhor aí pra ficar firme no cenário. E você teve todas essas figuras, né, que te inspiraram. E eu queria saber como você se sente em saber que você agora é uma figura que inspira outras tantas pessoas que te assistem. Eu aprendi isso... A lição que eu aprendi com o Popov, né, o alemão, de ser o campeão e ter a humildade de me responder e me ajudar, né, a continuar. Eu acho que lembro uma frase que fala: quando você for grande o suficiente, né, é como uma ponte. Se ajudar pessoas a chegar ao sonho delas, você ser um mediador, né? O povo me conseguiu a prótese, que era algo que eu precisava para mostrar meu talento. E tive a ajuda de muita gente, sabe? De fisioterapeuta, médico, tudo que eu fiz foi com ajuda.
E depois eu cheguei no Rio de Janeiro, né? Acabei não indo pra competir, mas fui pra assistir uma prova aí. E no Rio me colocaram uma foto minha, né? No shopping. Aí uma criança com câncer, 9 anos, me viu. Aí botou na cabeça dele que ele ia ser igual a mim, né? O Guilherme. Aí a mãe dele viu e a história repercutiu ao ponto de a gente fazer uma matéria na Globo e tal. E aí consegui uma prótese pra ele. Ele tinha 9 anos. Aí ele tinha uma camisa minha, cara. Aí que ele colocou a camisa minha. Ele disse que tinha uma foto minha no quarto dele. Aí foi quando o bagulho arrepiou, aquele dia que você... Aí foi onde eu entendi que pra uma criança normal, né, o ídolo dela pode ser o Neymar e tal, mas pra uma criança com deficiência ou uma criança amputada, eu sou a referência, né? E aí foi onde eu entendi um pouco da importância, né, daquela frase do tio Ben, grandes poderes, grandes responsabilidades. E no dia que ele falou isso, eu me senti o cara mais especial do mundo, sabe? E a gente conseguiu fazer essa ação com ele, pra ele conseguir correr. Só que infelizmente ele acabou falecendo e não conseguiu correr. Mas a história dele, tem outro menino em Maringá também, amputado, que chegou pra me conhecer. E poder ser essa representação pra eles na vida deles, assim, de uma pessoa bem-sucedida, né? Porque muitas vezes as pessoas têm a pessoa com deficiência, o cara que é aposentado, que é encostado e que depende de todo mundo. E poder quebrar esse paradigma na cabeça das pessoas, que eu posso correr o mais rápido que eu puder, saltar e fazer o que eu quiser, é muito bom. Até hoje você já conquistou 11 medalhas e eu queria saber, dentre elas, qual foi a sua favorita e por quê? Olha, por enquanto é de Tóquio, né? Tá certo que ela era pra ser dourada, por 0-1. Ainda tô... Mas acho que é de Tóquio, né? Por representar um sonho maior, que era, na verdade, é ser campeão pan-americano, mundial e campeão paralímpico. Aí eu fui meu primeiro mundial, fiquei com bronze. Não gosto muito dela. Mas foi uma experiência necessária. Tóquio também. Liguei o turbo, fiz 2 recordes paralímpicos, né? O recorde era de um australiano lá. Mas minha favorita é de Tóquio, por ser a mais bonita e mais pesada, né? Eu falo que ela pesa 7 anos e 500 gramas. Acho que Tóquio, por enquanto, é a minha favorita. Mas eu acho que a favorita vai ser a Los Angeles, Paris. A próxima sempre é a favorita, né? Acho que eu lembro que eu falo, qual é a sua corrida mais importante? É a próxima. Porque mesmo se um dia der errado e não correr bem, vai ter a próxima corrida. Agora eu vou fazer uma pergunta um pouquinho clichê que você já deve ter escutado muitas vezes, que é qual a sua motivação para ser atleta? Por que você acorda todo dia e você faz o que você faz? Porque eu quero ser o melhor. Vocês conhecem essa? Tem que ser o melhor. A motivação acho que é deixar um legado, deixar a história, né, no Paralímpico. Acho que a parte boa vem... A gente foca tanto na medalha, de tanto ganhar, mas eu acho que vivendo isso, acho que o processo de chegar na medalha, né, de se tornar um campeão, seja... Eu ainda, vamos dizer que eu não sou o campeão, porque eu não tenho uma medalha de ouro, mas eu acho que o trajeto até chegar a essa medalha vai me fazer um campeão de verdade, né? Já tenho 7 anos. Então, você saber valorizar cada lugar do pódio, acho que foi a única lição que eu aprendi. Eu olhei pra Deus e falei, pô, Deus, 0-1. Arredonda a nota aí, Deus. 0-1 na cabeça. Mas aí é aprender. Eu sou um cara muito positivo. No dia que eu perdi minha perna, eu tava ali achando que tava bom. Não tava bom, mas dentro de mim eu imaginava que ia vir algo bom, né? 8 anos depois, eu tenho certeza que isso foi algo bom, né? Algo que poderia ter sido uma maldição virou uma benção. Então, a forma como você reage, né? Tudo que acontecer de ruim na sua vida, né? A gente teve aí Covid, tem gente que, enfim, tem doenças, não é, tem saúde, não tem... Perdeu um pai, perdeu uma mãe, enfim. A vida vai vir de alguma forma e vai arrancar algo da gente. A gente vai se sentir ser um pedaço nosso. Mas a gente tem que se adaptar e trabalhar com o que tem. A gente vai precisar de alguma muleta, alguma fisioterapia, esses processos aí de renascimento. Eu tive que aprender a andar de novo antes de correr. Então, algo simples que a gente... Como levantar e sair da cama, eu tenho que levantar, pegar minha perna, pra ter... Tem gente que nem levanta, né? Já vai pra uma cadeira, né? Enfim, todo mundo tem seu desafio. Acho que não... quando eu conheci o mundo paralímpico, eu aprendi muito sobre isso, né? Sobre todas as deficiências, né? Você não vê o mundo, você também não poder andar, não sentir areia da praia, né? Esse dia eu tava na praia e falei, pô, ainda bem que eu tenho um pezinho aqui pra sentir areia. Então, é tudo perspectiva, sabe? A gente acha que tá ruim, até imaginar que tem gente num lugar pior, né? Zona de guerra.
É um pensamento meio egoísta, mas pra gente se sentir bem, a gente tem que lembrar que tem gente em lugares piores. Então, é ter um pouquinho de gratidão. E pra gente finalizar, eu queria saber quais dicas você daria para outros atletas que estão pensando em seguir essa carreira ou começando agora. Olha, eu tô ajudando esses atletas, né, os futuros também. Esse dia eu peguei uma perna minha que eu tinha lá parada, lá dei pra uma menina. Falei, você vai ser a primeira campeã do Brasil, né? Porque não tem nenhuma mulher. Aí eu tirei uma perna minha e dei pra ela, que é uma perna que eu usava. Só que essa pessoa não morde com a mesma intensidade, né? Às vezes você faz, ajuda, mas o conselho que eu dou é pra ter, tem que ter muita vontade. Você tem que morder como se fosse a única oportunidade da sua vida. Eu acho que eu sempre fui competitivo, sabe? Eu trabalhei no McDonald's, primeiro emprego meu de carteira assinada. Eu queria ser o melhor, eu queria ser o funcionário do mês todo mês. Então eu entrei, fui os três primeiros meses, fui funcionário do mês. No sexto mês já estava virando instrutor, ensinando quem trabalhava. Então eu acho que se tem um pouco disso ajuda, né? O sangue no olho e paciência. Que eu achei que eu ia para o Rio, acabei não indo, né? Vai ter momentos, vai pensar em desistir. Mas desistir não tá no meu vocabulário, não. Acho que desistir tá perdendo, né? A gente tem que tentar. Ter paciência porque você tá no Brasil. É um país que a cultura do esporte é totalmente crua, né? Você não vai ter ainda a oportunidade, vai ter que ralar. E curtir o processo, né? Que acho que a pessoa não faz quando ama. Acho que se você não amar o que você vai fazer, você não vai ter resultado. Eu acho que para treinar até o ponto de desmaiar, vomitar e ter que voltar no outro dia e fazer tudo de novo, você tem que amar muito isso. Então, botar amor e esperar que... É igual uma sementinha, vai brotar. Segue nós lá no Instagram, família. Dá uma moral. Vamos bater aquele 30K hoje.